Olá, amigos do YouTube, mostrando para vocês o primeiro vídeo aqui do desafio diário do Subway Surfers, que vocês apoiaram bastante o vídeo que eu pedi ontem, se vocês gostariam de jogar Subway Surfers comigo. Então você que está aí esperando para coletar as letras do dia, bom, vamos coletar juntos agora. A palavra do dia é Dance, e eu não estou sem evento aqui no meu jogo, mas eu vi na notificação que o evento de hoje é a Carmen voltou para ser comprada. Então vamos lá coletar as letras e ver o que eu vou ganhar na Super Mr. Box do dia. E claro, depois de você também coletar as letras aí no seu jogo, comenta aqui no campo dos comentários o que você ganhou hoje aí na Super Mr. Box do dia. Isso, claro, se você já tiver no quinto dia consecutivo entrando no jogo. Vou utilizar aqui a prancha que eu sempre uso, né, que é a Monster, que ela tá com todos os poderes. Isso aqui dá uma ajuda para eu conseguir coletar um pouco mais rápido essas letrinhas. E galera, valeu mesmo pelo apoio no vídeo de ontem, que eu pedi para vocês, vocês gostariam que eu fizesse esses vídeos diários aqui, completando com vocês os desafios diários. Então jogue comigo, viu? Sempre todo dia, espere de segunda a sexta, né? Espere até no máximo 5 horas da tarde. Se eu não postar até 5 horas é porque não vai dar pra eu postar naquele dia. Mas geralmente vai sair entre 2 e 5 horas esses vídeos, tá? E daí você pode coletar comigo aí as letras no seu aparelho também, trocar uma ideia comigo. E não esquece de apoiar esse vídeo, tá? Pra eu continuar com essa série aqui, gravando todo dia Subway Surfers pra vocês, coletando o desafio diário, não esqueça de deixar o seu gostei, tá? Os vídeos dessa série tem que pegar pelo menos 200 likes, 200 joinhas aí, em cada vídeo desses, pra aí no dia seguinte eu saber que eu devo gravar pra vocês. Vamos lá, mais uma letrinha aqui. E bacana que voltou a personagem do Rio de Janeiro, né, que é da atualização passada, voltou pra tá comprando aqui com dinheiro real. Mas vocês sabem que tem aquele esqueminha, você pode voltar a data do seu aparelho pra data que tava rolando a atualização anterior, aí você pode adquirir sem problema algum. Vamos que vamos aqui. E cara, vocês estão vendo, tá demoradinho pra aparecer essas letras, mas não faz mal, porque vai ser videozinhos rápidos esses aqui, mas vai ser uns videozinhos aí que vai ser legal pra vocês, que eu acredito que muitos de vocês devem estar jogando agora comigo, né? Comenta também se você tá jogando junto comigo. Comenta aí depois, claro, de você coletar as letras, se você jogou enquanto ia vendo o meu vídeo. Vamos lá, cadê a letrinha, garoto? E hoje que vai ter o evento da Apple, hein, galera? 2 horas da tarde, eu vou estar ligadão lá vendo o evento da Apple, que ela vai anunciar a versão final do iOS 10, provavelmente vai ter um Apple Watch 2, novo MacBook, e o mais importante de tudo, bom, junto com o iOS 10 é tão importante quanto, pra mim, é ver o iPhone 7. Vamos descobrir hoje, finalmente, o que era rumor e o que era realidade de tanta notícia que andava saindo nos últimos tempos aí. Vamos ver se tá o iPhone 7. Cara, tô muito ansioso. Mais ansioso que isso é pelo iOS 10, mas como veio algumas pessoas me falar e eu lembrei realmente, provavelmente hoje eles anunciam a versão final do iOS 10, mas liberam só para desenvolvedores. E daí daqui uma, no máximo 2 semanas, aí sai para consumidor final como eu, poder instalar aqui no iPhone 5S. E vamos lá, peguei a penúltima letrinha. E para atualizar pro iOS 10, para quem não sabe, é só você ter um iPhone 5 ou superior, tá? Não precisa ser um iPhone tão novo, vocês forem ver, o iPhone 5 é de 2012. Então ele tá recebendo atualização de sistema tudo certinho. Esse ano que o iPhone 4S parou de ser atualizado. Mas se você tem um 4S, não se desespere. Isso não significa que os aplicativos vão parar de sair agora pro seu aparelho ou parar de atualizar. Não, é o sistema que não vai atualizar mais esse ano. Mas aplicativos devem sair por no mínimo um ano aí. A maioria dos apps tá saindo pra vocês, sendo atualizadinho certinho. E vamos lá, só falta uma letrinha. Aí coletamos aqui o desafio diário. Cadê a última letrinha? Acho que tá aqui na frente. Bacana, a última letrinha coletada. Completamos então aí o desafio diário, como prometido pra vocês, né? Vamos bater aqui na frente e vamos abrir a Super Mr. Box pra ver o que eu vou ganhar. Vamos ver... Opa, bastante moedas. Vou usar Double Up, é claro. Show de bola, hein? 4 mil moedas que eu ganhei hoje aqui, então, no desafio diário, na Super Mr. Box do dia. Comenta aqui embaixo do vídeo o que você ganhou. Não esquece de deixar o seu joinha nesse vídeo. Lembrando, se esse vídeo aqui chegar nos 100 likes até hoje de noite, aí amanhã eu gravo pra vocês mais um desafio diário pra gente jogar juntos, beleza, galera? Pois bem, agora sim, vou ficando por aqui. Um grande abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!